No, ma vai, dico, tu perché stai lì, io, parato, tipo che sto barone, ci va bene. E demorei, che cazzo. Ah, meu Deus, è stato. Ontem à noite, eu estava no fundo do chimarrão. E veio um gato teimar comigo que o choque dava problema na televisão. Digo, é impossível, né? Ligar para o choque na estrada para os animais. Mas botei longe da rua, tudo assim, né? Estou lá, fui lá, olhei. Liguei o choque, nada, digo. Por que não, agora não dá problema na televisão? Todo mundo tem choque, como é que o meu vai dar problema na televisão dele? Mas sabe como é que esse cascudo, né? Sim, sabe, eu estou olhando na cabeça, meu Deus. Eu estou lá, tomando um chimarrão, vejo lá essa colher que é bela lá para lá. Digo, espera que eu habitue a dom, digo, já tem que dar a paga para isso. Foi por lá e eu peguei nada. Eu botei o choque longe assim da rua, né? Mas vou passar, aliado, assim, né? E ele estava aberrando, dois, para mim, né? Chegava esse habitue, digo, tu... Pegando essa minha para dom assim. Aqui tem que ir na polícia, não sei o quê. Mas vai ir na polícia que está aí com aquele alto sem luz, no escuro. Né? Nós estamos por estrada. Fiquei bem quieto, né? Embaixo de um pé de abacate, eu quieto, né? Digo, até de mim, ele curte, dói. Propaga, né? Daí eu pensei, digo, dá um tapão cada um, digo, ativa de baixo, digo, especial, eu digo, subir, né? Né? Mas eu, aquela ideia, suado da raiva. Aí o Pitu, tem que ir à frente. Peguei-te um braço. Daí, digo, Pitu. Vamos, Pitu, digo, tu quer ir à frente aonde, digo, filho de uma puta? Digo, tá andando aqui. Digo, porco, Deus, digo, tu tem o teu auto por aí sem luz, no escuro, digo, quer matar algum, digo, ainda? E tu quer vir quebrar porque eu não fio elétrico? E o Adão, tá aqui, eu tô reclamando aí, né? Cheguei logo no murinho, e tu digo, você não vale nada, digo. Um mesmo com o outro se vale. Vocês cortaram o passo, digo, 20 anos nas pernas, digo, agora vocês vão reclamar porque eu botei o choque na perna da rua? Não, sai daqui, digo, né? Chegaram em cima da ponte e começaram a operar pra cá. Aí tem que segurar o Adão, quebrou a janela, queria pegar a espingarda. E eu tinha um foco da luz, né? E ele na janela, quebrando a janela. E com a espingarda, eu com o fogo e fazia calor nas vidas, fica cego, né? Segurava meio longe, tu sabe? Não, pai. Pra garantir o... Pra garantir o pelo. Mas que tempo, gente? Não. Ah, mas faz parte. Ali no escuro, aquele alto sem luz pra estrada, pode matar alguém. Agora ele vem dizer que tem que ir à frente porque não choca pela rua. Mochoca. Mas não levantei do chão, mas ele pendia atrás. Você rede de luz, tudo bem. Choque, não faz nada, cara. Um dia ele me roubou de mim uma melancia, me quebrou teia, digo, me tu, digo, tu faz o quê, digo ali? Eu tinha uma gripe, filha puta, eu ia de onda, de fraco. Mas digo, pego a linguagem, digo, me tu, digo, tu vai roubar de mim, digo, melancia, digo, vida minha cara, que basta, faz o quê, digo, não te faço nada. Tu tem prova, digo, isso aqui é uma prova boa, gruco, sai daqui, de boca na baixa, mano. Correndo por cima de 10 metros, pega um pedrão, me atira um pedrão, tinha um cachorro atrás, mas o cachorro caiu em cima dos pés. Magdi, depois que ele pegava o pescoço, eu peguei com os cabelos, botei abaixo, mas tinha com os pés, digo, porco, Dio, né? Sem vergonha que tu é. Aí aqueles de roca ali pra cima com o terço, pra começar a desar, vieram com uma arma que era minha, que era zona, né? Tranquei a careta na estrada, se me tira a faça a carroça, digo, não. Eu tinha uma porcaria de pecado lá, botei na assim, digo. Tu dá um pilhar, digo, porco, digo, e mostra o que você faz de noite. O Zimar tira, faz a careta, diz que é bom. Aí, na fim, escutei ele, foi até melhor. Sim, irmão. Me roubando, do cara, me roubando a melancia. O dia seguinte, encontrou um irmão dando risada. Eu boto a melancia.